Pessoal, sejam todos bem-vindos. Vamos a mais um simulado do DETRAN estadual. Simulado do DETRAN da Bahia. Questão de número 1. Os riscos e os perigos a que estão sujeitos os usuários no trânsito estão relacionados com os veículos, os condutores, vias, ambiente e... Letra A. O comportamento das pessoas. Letra B. A fiscalização dos agentes de trânsito. Letra C. As ações governamentais. Letra D. Ao sistema de iluminação pública. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A. O comportamento das pessoas. Vamos à próxima questão. Questão 2. A baixa calibragem dos pneus. Letra A. Aumenta a capacidade de frenagem. Letra B. Reduz sua vida útil. Letra C. Aumenta sua vida útil. Letra D. Favorece a estabilidade em curvas e aderência. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. Reduz sua vida útil. Então, a baixa calibragem dos pneus. Os pneus têm que estar sempre bem calibrados, senão vai reduzir sua vida útil. Questão 3. Para virar à esquerda em interseção de vias de sentido duplo de trânsito no perímetro urbano, o condutor deverá... Letra A. Aproximar-se da margem direita da via. Letra B. Reduzir a velocidade e entrar rapidamente. Letra C. Buzinar antes de efetuar a manobra. Letra D. Aproximar-se o máximo possível da linha divisória da pista. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Aproximar-se o máximo possível da linha divisória da pista. Então, para virar à esquerda em interseções de vias de sentido duplo de trânsito no perímetro urbano, o condutor deverá aproximar-se o máximo possível da linha divisória da pista. Questão 4. Em rodovia sem local apropriado para o retorno ou para entrar à esquerda, o condutor deve aguardar a oportunidade para cruzar a pista, parando o veículo. Letra A. À esquerda da pista. Letra B. No acostamento à direita. Letra C. No centro da pista, na divisória dos fluxos. Letra D. À direita da pista. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B. No acostamento à direita. Em rodovias sem local apropriado para o retorno ou para parar à esquerda, o condutor deve aguardar a oportunidade para cruzar a pista, parando o veículo no acostamento à direita. Vamos à próxima questão. Questão 5. A CNH, com foto e a permissão para dirigir, somente terão validade para a condução do veículo quando apresentadas. Letra A. Em cópia autenticada por um cartório. Letra B. Em original. Letra C. Junto com a carteira de identidade. Letra D. Em cópia autenticada pelo DETRAN. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. Em original. Então, só em original, a CNH com foto e a permissão para dirigir terão validade para a condução de veículo. Vamos à próxima questão.
Questão 6. Os quatro tempos de um motor a combustão interna são: letra A, alimentação, ignição, explosão e escape. Letra B, admissão, compressão, explosão e escapamento. Letra C, admissão, lubrificação, explosão e escapamento. Letra D, ignição, escapamento, compressão e alimentação. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, admissão, compressão, explosão e escapamento. Aqui são os quatro tempos de um motor a combustão interna. Vamos à próxima questão. Questão 7. A placa, aqui temos a placa, chama a atenção do motorista para: letra A, pista sinuosa à direita. Letra B, curva à direita. Letra C, pista sinuosa à esquerda. Letra D, curva acentuada à direita. Vejam a questão, vejam a placa. E a alternativa correta é a letra D, curva acentuada à direita. Veja que a placa é uma placa de advertência e ela está indicando uma curva acentuada para a direita. Acentuada porque forma um ângulo de 90 graus. Vamos à próxima questão. Questão 8. Alguns equipamentos estão diretamente relacionados à ergonomia, aumentando o conforto e a segurança do usuário. Qual tipo de retrovisor aumenta o campo de visão do condutor? Letra A, recôncavo. Letra B, convexo. Letra C, reverso. Letra D, circunferencial. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, convexo. Vamos à próxima questão. Questão 9. Ao trafegar em trecho de rodovia com neblina intensa, o condutor deve: letra A, seguir bem de perto um veículo de grande porte, como um caminhão. Letra B, reduzir a velocidade e, quando possível, estacionar em um local seguro, caso a visibilidade esteja muito prejudicada. Letra C, acender o farol alto para tornar o veículo mais visível e melhorar a visibilidade. Letra D, trafegar em velocidade reduzida pelo acostamento, com o pisca-alerta acionado. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, reduzir a velocidade e, quando possível, estacionar em um local seguro, caso a visibilidade esteja muito prejudicada. Vamos à próxima questão. Questão 10. A estabilidade de um veículo nas retas e curvas é garantida pela manutenção dos seguintes sistemas: letra A, de direção e de suspensão. Letra B, de suspensão e de transmissão. Letra C, de transmissão e de direção. Letra D, de freios e de rodagem. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, de direção e de suspensão. Questão 11. O usuário das vias deve: letra A, atirar objetos nas vias públicas. Letra B, criar obstáculo para o trânsito de veículos. Letra C, praticar atos que não constituam perigos para o trânsito. Letra D, respeitar as regras de circulação e conduta somente onde houver sinalização. Vejam a questão. Veja as alternativas. E a alternativa correta é a letra C, praticar atos que não constituam perigos para o trânsito.
Isso aqui é um dever do usuário das vias. Veja aqui, o usuário das vias deve. É um dever praticar atos que não constituam perigos para o trânsito. Questão 12. Para realizar uma conversão à esquerda em via de mão única, o condutor deve deslocar o veículo. Letra A, sem atingir a contramão de direção. Letra B, para a esquerda, atingindo o centro do cruzamento e saindo na sua mão de direção. Letra C, totalmente para a faixa esquerda da pista. Letra D, para a direita, observando e dando preferência a quem for de direito, convergindo e saindo na sua mão de direção. Vejam a questão. Vejam as alternativas. E a alternativa correta é a letra C, totalmente para a faixa esquerda da pista. Então, para realizar uma conversão à esquerda em uma via de mão única, o condutor deve deslocar o veículo totalmente para a faixa esquerda da pista. Questão 13. A placa de regulamentação. Aqui temos uma placa. É uma placa de regulamentação. Indica, letra A, que é proibido o trânsito de caminhões. Letra B, que é proibido o trânsito de tratores. Letra C, que é obrigatório o uso de correntes nas rodas para se transitar com segurança no local. E letra D, que veículos de grande porte devem se manter no lado direito da via. Vejam a questão, vejam a placa. E a alternativa correta é a letra C, que é obrigatório o uso de corrente nas rodas para se transitar com segurança no local. Veja aqui, pessoal, que aqui tem uma placa de regulamentação e tem um pneu e ele está acorrentado. Então, indica que é obrigatório o uso de correntes nas rodas para se transitar com segurança no local. Questão 14. Para se evitar a hidroplanagem, você deve, letra A, em dia de chuva, reduzir a velocidade. Letra B, procurar dirigir veículo do ano. Letra C, dirigir a 80 km por hora. Letra D, dirigir sempre acima de 100 km por hora. Vejam a questão, vejam as alternativas, marque uma delas. A alternativa correta é a letra. Letra A, em dia de chuva, reduzir a velocidade. Então, para evitar a hidroplanagem. A hidroplanagem, pessoal, pode também aparecer em algumas questões como outro sinônimo, que é chamado de aquaplanagem. Pode ser hidroplanagem e pode aparecer aquaplanagem. Questão 15. O número 192, ou 192, liga para letra A, SAMU, letra B, Corpo de Bombeiros, letra C, Polícia Militar, letra D, Polícia Rodoviária Federal. Vejam a questão, veja as alternativas, marque uma delas. E a alternativa correta é a letra A, SAMU. Então, o SAMU, o número é 192. Vamos à próxima questão. Questão 16. O automóvel se tornou um bem de consumo cada vez mais presente, visando aumentar sua segurança, eficiência e conforto. Além de atender, o barulho evita a queima excessiva de combustível. O sistema
Letra A, alimentação. Letra B, descarga. Letra C, arrefecimento. E letra D, ignição. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, descarga. Então, o sistema que evita a queima excessiva de combustível é o sistema chamado de descarga. Questão 17. Valorizar comportamentos relacionados à segurança no trânsito é: letra A, desnecessário, pois não contribui para a diminuição dos acidentes. Letra B, dever do Estado e não dos condutores. Letra C, uma demonstração de resposta à pessoa. Letra D, necessário às diferenças individuais. Vejam a questão. Vejam as alternativas. E a alternativa correta é a letra C, uma demonstração de respeito à pessoa. Valorizar comportamentos relacionados à segurança no trânsito. É uma demonstração de respeito à pessoa. Questão 18. É proibido a todo condutor de veículo, letra A, parar o veículo no acostamento das estradas, quando não houver local apropriado para fazer retorno. Letra B, cumprimentar os passageiros. Letra C, forçar a passagem entre veículos que, transitando em sentidos opostos, estejam próximos de passar um pelo outro. Letra D, dar passagem pela esquerda quando solicitado. Vejam a questão. Vejam as alternativas. Marque uma delas. E a alternativa correta é a letra C. Forçar a passagem entre veículos que, transitando em sentidos opostos, estejam próximos de passar um pelo outro. Então, isso aqui, pessoal, é proibido. Veja aqui, a todo condutor de veículo. Questão 19. Numa pista de rolamento com várias faixas de trânsito no mesmo sentido, os veículos de maior velocidade, para ultrapassar, devem usar as faixas. Letra A, da direita. Letra B, do centro. Letra C, da esquerda. Letra D, qualquer faixa. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, da esquerda. Então, para ultrapassar os veículos de maior velocidade, para ultrapassar, deve usar as faixas da esquerda. Questão 20. O trânsito de veículos nas vias terrestres aberta à circulação pública obedecerá a seguinte regra geral. Letra A. Ao ser ultrapassado, o motorista deverá aumentar a velocidade do seu veículo. Letra B. A ultrapassagem do veículo pelo acostamento é permitida. Letra C. A circulação será feita somente pela direita da via. Letra D. Quando veículos transitando por fluxos que se cruzem aproximam-se de local não sinalizado, terá preferência de passagem. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Quando veículos transitando por fluxo que se cruzem aproximar-se de local não sinalizado, terá preferência de passagem. Questão 21. A vítima que deverá receber os primeiros socorros é a que estiver, letra A, com muitas fraturas, letra B, gritando com muita dor, letra C, sangrando muito, letra D, respirando com muita dificuldade. Vejam a questão. Vejam as alternativas.
E a alternativa correta é a letra D, respirando com muita dificuldade. Vamos à próxima questão. Questão 22. O melhor local no corpo para se verificar a pulsação é: letra A, atrás do joelho; letra B, no pé; letra C, no pescoço; letra D, na artéria pulmonar. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C. Marca a letra C, no pescoço. No pescoço é o melhor local no corpo para se verificar a pulsação. Questão 23. Uma vítima, estando com o cinto de segurança e inconsciente dentro do veículo, deve-se, em primeiro lugar, letra A, retirar o cinto de segurança; letra B, esperar que recobre a consciência; letra C, sinalizar o local e chamar o resgate; letra D, se for banco reclinável, incliná-lo o máximo possível. Vejam a questão. Vejam as alternativas. E a alternativa correta é a letra C, sinalizar o local e chamar o resgate. Vamos à próxima questão. Questão 24. Prevenir-se ao prestar socorro a alguém significa: letra A, evitar ser chamado como testemunha; letra B, socorrer somente durante o dia; letra C, usar uma luva em cima da outra, dois pares; letra D, evitar riscos pessoais e acidentes secundários. Vejam a questão. Marque uma das alternativas. A alternativa correta é a letra D, evitar riscos pessoais e acidentes secundários. Vamos à próxima questão. Questão 25. Para transportar por meios próprios uma vítima que está gritando de dor, a atitude correta é: letra A, acionar a buzina e dirigir em alta velocidade; letra B, dirigir em baixa velocidade para não machucar a vítima; letra C, imobilizar a vítima antes do transporte; e letra D, jamais deitá-la, pois poderá desfalecer. Veja a questão, veja as alternativas. E a alternativa correta é a letra C, marca a letra C, imobilizar a vítima antes do transporte. Então, aqui é a atitude correta para transportar por meios próprios uma vítima que está gritando de dor. Vamos à próxima questão. Questão 26. O procedimento correto quando um motociclista está caído com capacete na cabeça é: letra A, remover o capacete se ele estiver consciente; letra B, remover o capacete se ele estiver inconsciente; letra C, ajudá-lo a erguer-se do chão; letra D, sinalizar o local, chamar o resgate e verificar a respiração. Vejam a questão. Veja as alternativas. E a alternativa correta é a letra D, sinalizar o local, chamar o resgate e verificar a respiração. Vamos à próxima questão. Questão 27. Quando uma vítima de acidente de trânsito estiver gritando com muita dor, deve-se, letra A, fazer compressas geladas no local da dor; letra B, fazer compressas quentes no local da dor; letra C, esperar a chegada do resgate; letra D, dar remédio para a dor. Vejam a questão. Vejam as alternativas. E a alternativa correta é a letra C, esperar a chegada do resgate. Vamos à próxima questão.
Questão 28. O que deve ser levado em consideração como prioridade ao socorrer corretamente uma vítima de acidente? Letra A, o sangramento das feridas. Letra B, uma possível fratura de osso. Letra C, uma possível parada cardíaca. Letra D, a obstrução das vias aéreas. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, a obstrução das vias aéreas. Vamos à próxima questão. Questão 29. Uma pessoa bateu a cabeça em acidente de carro, perdeu a consciência e depois acordou dizendo que está bem. Como proceder? Letra A, levar ao hospital somente se precisar de curativo. Letra B, não há necessidade de ir ao hospital, pois ela está bem. Letra C, deve sempre levar a pessoa ao hospital. Letra D, deixar que fique acordada durante 24 horas. Vejam a questão. Veja as alternativas. A alternativa correta é a letra C. Deve sempre levar a pessoa ao hospital. Vamos à próxima questão. Questão 30. Com uma pessoa atropelada numa via, a atitude correta será? Letra A, remover a pessoa para a calçada. Letra B, anotar a placa do carro. Letra C, sinalizar o local e chamar o resgate. Letra D, chamar algum parente da vítima. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, sinalizar o local e chamar. Questão 31. Uma das posições recomendadas para a condução de um veículo é: letra A, segurar o volante com as mãos na posição de 10 para as 2. Letra B, manter os calcanhares ligeiramente suspensos. Letra C, permanecer com as pernas esticadas. Letra D, manter os braços e pernas ligeiramente dobrados, evitando tensões. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, manter os braços e pernas ligeiramente dobrados, evitando tensões. Isso é uma das posições recomendadas para a condução de um veículo. Questão 32. O condutor, após passar sobre uma via alagada, deve testar a letra A, embreagem, acionando o pedal com simples toque. Letra B, eficiência dos freios, acionando o pedal com simples toques. Letra C, eficiência dos freios, acionando lentamente o freio de mão. Letra D, eficiência dos freios, acionando o pedal com a máxima pressão. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, eficiência dos freios, acionando o pedal com simples toques. Então, após o condutor passar sobre uma via alagada, ele deve testar a eficiência dos freios, acionando o pedal com simples toques. Questão 33. É motivo para apreensão do veículo quando o condutor for surpreendido dirigindo? Letra A, sem usar lentes corretoras. Letra B, com a validade da Carteira Nacional de Habilitação vencida há mais de 30 dias. Letra C, sob a influência de álcool. Letra D, sem possuir documento de habilitação. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra D, sem possuir documento de habilitação. Então, é motivo para apreensão do veículo quando for surpreendido dirigindo sem possuir documento de habilitação, que é a CNH. Questão 34.
Em caso de semáforo com falha, funcionando só com a luz amarela piscando, o condutor deve: letra A, reduzir a velocidade e acionar o farol baixo. Letra B, reduzir a velocidade e ultrapassar com cuidado o cruzamento. Letra C, manter a velocidade e acionar a buzina sucessivamente para advertir os outros condutores. Letra D, reduzir a velocidade e acionar a buzina sucessivamente para advertir os outros condutores. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, reduzir a velocidade e ultrapassar com cuidado o cruzamento. Isso em caso de semáforo com falha, funcionando só com a luz amarela piscando. Vamos à próxima questão. Questão 35. O sistema de suspensão do veículo é responsável por: letra A, unir as rodas à estrutura do veículo, proporcionando maior estabilidade. Letra B, transmitir a força do motor até as rodas, permitindo a mudança de marcha. Letra C, evitar o consumo excessivo de combustível, diminuindo a poluição ambiental. E letra D, fornecer por meio do carburador o combustível para o funcionamento do motor. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, unir as rodas à estrutura do veículo, proporcionando maior estabilidade. Isso é o sistema de suspensão do veículo. Ele é responsável por unir as rodas à estrutura do veículo, proporcionando maior estabilidade. Questão 36. São exemplos de situações adversas e que podem gerar acidentes. Letra A, dirigir na velocidade permitida. Letra B, boas condições de iluminação. Letra C, más condições de manutenção do veículo. Letra D, boas condições das vias. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, más condições de manutenção do veículo. Aqui são exemplos de situações adversas e que podem gerar acidentes. Questão 37. Em relação ao uso do cinto de segurança, é correto afirmar que: letra A, mulheres grávidas devem utilizar o cinto com a parte horizontal ajustada por baixo do ventre e a parte diagonal pela região central do ombro. Letra B, crianças entre 7 e 10 anos devem ser transportadas no banco dianteiro. Letra C, crianças de entre 1 a 4 anos devem ser transportadas no banco de trás. Letra D, o uso do cinto de segurança reduz 100% o risco de lesões graves. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Mulheres grávidas devem utilizar o cinto com a parte horizontal ajustada por baixo do ventre e a parte diagonal pela região central do ombro. Vamos à próxima questão. Questão 38. O condutor defensivo deve saber que, para realizar ultrapassagem segura, precisa avaliar, sobretudo: letra A, a distância necessária e a sinalização. Letra B, a distância obrigatória. Letra C, se a manobra é imprescindível. Letra D, sua própria perícia para realizar a manobra. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, a distância necessária e a sinalização. Então, aqui, falando aqui do condutor defensivo, ele deve saber que, para realizar a ultrapassagem segura, precisa avaliar, sobretudo, a distância necessária e a sinalização. Questão 39. Duas pessoas treinadas em primeiros socorros estão realizando a massagem cardíaca e
respiratória em um acidentado. Um motorista que deseja ajudar deve: letra A, acalmar os familiares e providenciar um colchonete para o acidentado. Letra B, evitar corrente de ar, solicitando as pessoas para rodearem o acidentado. Letra C, verificar se alguém chamou o resgate e afastar os curiosos. Letra D, orientar o socorrista que está fazendo a massagem cardíaca. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C, verificar se alguém chamou o resgate e afastar os curiosos. Vamos à próxima questão. Questão 40. Para não cometer infração, o condutor deve reduzir a velocidade do veículo quando: letra A, for ultrapassar um ciclista. Letra B, houver boa visibilidade. Letra C, for ultrapassar um veículo automotor. Letra D, estiver chegando perto do seu destino. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, por ultrapassar um ciclista. Então, para não cometer infração, o condutor deve reduzir a velocidade do veículo quando for ultrapassar um ciclista. Pessoal, melhore o aproveitamento na prova do DETRAN estudando os simulados. A prática leva à perfeição e aprovação.